Olá pessoal, continuando as nossas aulas sobre condicionantes agrometeorológicos da produtividade. Na última aula a gente viu a questão de radiação solar em termos de efeitos sobre as plantas e hoje a gente vai entrar na parte do fotoperíodo, definindo o que é fotoperíodo e como ele influencia no crescimento e no desenvolvimento das plantas, certo? Bom, para a gente iniciar, o que é o fotoperíodo? Fotoperíodo ele se refere ao comprimento do dia, período entre o nascer e o pôr do sol. Então, quando a gente está vendo o sol no horizonte, que começa a aparecer, ou quando ele está se pondo, começa a desaparecer nessa condição, é o momento que a gente inicia a contabilização da duração desse fotoperíodo. E ele tem tanto efeito na fenologia, no desenvolvimento da planta, como é que essa planta muda as fases fenológicas, a velocidade com que esses processos ocorrem, como no tempo que essa planta vai estar fazendo fotossíntese na escala diária. Então, dependendo do comprimento do dia, a gente vai ter esses dois fatores atuando no sistema, certo? O que é importante deixar claro? Fotoperíodo, ele é a medida entre nascer e pôr do sol, independente da presença ou ausência de nuvens. Então, quando o dia está nublado, o fotoperíodo é o mesmo. Só que vai mudar a quantidade total de radiação que a gente viu na aula anterior, certo? Bom, e aí como é que ocorre a duração desse fotoperíodo? A gente contabiliza, certo? Aqui do nascer do sol, esse tempo que o sol gasta para fazer esse movimento ao longo do dia, a gente define como fotoperíodo. O que é importante estar destacando? Que é necessário ter um fluxo mínimo de luz para que a gente consiga provocar uma resposta fotoperiódica na planta. Então, essa resposta fotoperiódica, ela pode ocorrer até mesmo em valores muito baixos de disponibilidade de energia. Então, mesmo no crepúsculo, que é quando o sol está muito próximo aqui do horizonte, a planta já consegue entender que está iniciando o dia ou está finalizando o dia e contabilizar isso nos sensores que a planta tem voltado para essa condição. Então a gente pode utilizar aqui como uma forma de cálculo, considerar que quando o Sol tiver a 1 até menos 6 graus abaixo da linha do horizonte, inicia esse processo de contabilização da duração do fotoperíodo. Outro ponto, que a gente vê muito, ouve falar bastante, a questão da iluminação noturna, que ela pode influenciar, mas dado esse reflexo que a gente tem da energia solar na Lua, que a gente consegue ver principalmente nas noites de Lua cheia, ela tem uma baixa densidade desse comprimento de onda, aqui do vermelho, que é o que a planta, via fitocromo, vai entender se está durante o dia ou está durante a noite. Então, na folha da planta tem os sensores, a gente definiu aqui como fitocromo, que são pigmentos que vão entender esse comprimento, vão absorver essas faixas de radiação solar, aqui entre em torno aqui de 650 a 720 nanômetros, a faixa do vermelho distante. Então, os fitocromos vão entender que é dia ou noite através dessa faixa de comprimento de onda que ela está recebendo. Então, mesmo a Lua tendo uma claridade, a quantidade de comprimento de onda nessa faixa é muito pequena. Então, a planta não consegue entender como se fosse uma resposta ao fotoperíodo. Enquanto que, durante o nascer e o pôr do sol, mesmo com uma baixa intensidade de energia, a planta consegue entender essa faixa aqui que está sendo mais emitida para aquele determinado local, certo? Bom, e aí o que acontece com o fotoperíodo? A gente pode observar que em algumas regiões eu tenho um fotoperíodo maior no verão, menor no inverno, e essa variação anual do fotoperíodo está ligado com o movimento de translação que a Terra faz em torno do Sol, associada à declinação do eixo terrestre e à latitude aonde eu estou inserido. Então, por exemplo, se a gente pegar aqui dia 22 de junho, a Terra está inclinada nessa posição aqui, né, mantendo o eixo terrestre, o eixo de inclinação. Ela vai estar nessa posição aqui,
Então, dado o eixo de inclinação da Terra, a posição que ela está aqui em junho, o hemisfério norte está recebendo maior quantidade de energia, e dado o ângulo entre os raios solares com a região que a gente está avaliando, o tempo que o Sol vai gastar para fazer esse movimento ao longo do dia vai ser maior. Então, o fotoperíodo vai ser maior aqui no hemisfério norte. Principalmente quanto mais distante da linha do Equador, maior essa variação entre inverno e verão. A gente pode pegar como exemplo aqui o Polo Norte. Então veja que toda a faixa do Polo Norte está recebendo energia. Então o fotoperíodo nesse momento é de 24 horas, não tem nenhum momento de noite. Enquanto que no hemisfério sul eu tenho 100% desse período noite. Quando a gente vai para o verão, o processo é inverso. A gente tem hemisfério sul recebendo maior tempo e quantidade de energia, quanto que no hemisfério norte, menor quantidade de energia. E a partir dessas relações astronômicas, a gente consegue calcular qual que é o fotoperíodo para qualquer ponto do globo usando essas equações. A gente viu isso lá na aula de agrometeorologia. A gente pode fazer esse cálculo aqui bem simples, conhecendo a latitude do local, a declinação solar para aquele determinado dia, que é o ângulo aqui de incidência do raio solar, eu consigo obter qual que é a duração do fotoperíodo a partir do cálculo desses graus aqui que a gente está tendo de iluminação na Terra. Então é interessante que no, na linha do Equador, todos os dias do ano tem um fotoperíodo de 12 horas. Então, independente de inverno ou verão, esse ponto aqui está recebendo 12 horas de luz, certo? Então a gente pode fazer essa análise e determinar qual que é o fotoperíodo de um determinado local para um determinado dia do ano, e a partir disso fazer relações com as plantas, certo? Então aqui nesse vídeo a gente consegue ver como é que é esse movimento que a Terra tá fazendo em torno do Sol e como regiões estão sendo iluminadas mais ou menos, certo? Então aqui a gente tem. Está mostrando o Polo Norte, o eixo de inclinação da Terra e o Polo Sul. Então veja que essa região aqui está recebendo maior quantidade de energia ao longo do ano. Então ela está fazendo um movimento de rotação, seguido pela quantidade de luz em que cada região está recebendo. Então a gente tem rotação associada à translação. Então veja, como o eixo de inclinação se mantém o mesmo, a Terra está fazendo esse movimento, só muda a posição em que a face está recebendo mais ou menos energia. Então veja, aqui nesse momento eu tenho metade da Terra iluminada, metade no escuro. Então eu tenho 12 horas de luz, 12 horas de noite em todo o globo, certo? Isso acontece nos equinócios de primavera e nos equinócios de outono. Nesse momento, veja, o Polo Norte está todo no escuro. Então, tem aqui 24 horas de noite. Veja que o hemisfério norte está recebendo menor quantidade de iluminação, então, menor tempo essa face vai ficar iluminada, enquanto que essa face sul aqui tem uma maior quantidade de luz ao longo do dia. Então, ele vai fazer agora aqui uma análise específica desse ponto em que o hemisfério norte, aqui o Polo Norte, está durante toda a noite. Então, aqui está mostrando essa linha vermelha, é a linha do Equador. A gente tem essa variação da faixa de terra que é da terra que é iluminada. Então, se ele está pegando aqui o equinócio de primavera para o hemisfério norte, para nós é o equinócio de outono. Então, toda metade aqui da face da terra está sendo iluminada e metade está no escuro. Então, como o movimento de rotação tem 24 horas,
Eu consigo definir que para cada grau eu vou ter uma duração de tempo que eu posso computar e fazer esse cálculo. Então, cada 15 graus de deslocamento aqui em torno da Terra, eu tenho a duração de 1 hora. Então, se eu conseguir calcular aqui desse ponto até até outro ponto, quantos graus eu tenho de iluminação, dividindo por 15, eu tenho o número de horas que essa faixa vai ser iluminada. Então, aqui veja: divisão, metade noite, metade dia. Indicando equinócio de outono para a gente e equinócio de primavera para o Polo Norte. E mostrando os ângulos de incidência de radiação solar. Então veja, essa região recebendo mais energia, porque o ângulo está incidindo mais de forma direta, enquanto que essas regiões, dada a inclinação do eixo, dada a inclinação dos raios solares, estão recebendo menor quantidade de energia. Outro momento durante o ano, solstício de verão para o hemisfério norte e solstício de inverno para o hemisfério sul. Nesse momento, aqui, ó, o Trópico de Câncer está recebendo os raios solares nessa inclinação de 90 graus. Então veja, olha essa faixa aqui do hemisfério sul, ela tem um período maior de noite. Então eu tenho essa fração aqui mais o que está do outro lado de dia e essa fração aqui mais o que está do outro lado de noite. Então, o número de ângulos, a quantidade de ângulos aqui com a face voltada para o escuro é muito maior, então eu consigo calcular a partir desse ponto qual que é a duração do fotoperíodo. E vejo que é simétrico as condições. O que eu tenho de dia aqui, eu tenho de noite aqui. E aí, no solstício de verão para o hemisfério sul, o processo se inverte. Eu tenho o hemisfério sul recebendo mais horas de luz do que o hemisfério norte. Ele sempre é simétrica a essas condições. Então, eu estava mostrando aqui, ó, número de horas com luz, comprimento do dia, nosso fotoperíodo. Então, eu tenho 24 horas no Polo Norte, 0 horas no Polo Sul. Tenho 12 horas na linha do Equador. Aqui, a gente tem 10 horas e 33 minutos, enquanto que aqui 13 horas e 27 minutos, na mesma posição, aqui o Trópico de Câncer e aqui o de Capricórnio. Se eu somar esses dois pontos pela simetria entre eles, eu tenho 24 horas, certo? Então, o que eu ganho de luz aqui, eu perco nesse ponto aqui e vice-versa. Outro momento, o equinócio de outono para o hemisfério norte e o equinócio de primavera para o hemisfério sul. A gente acabou de passar por ele, 22, 23 de setembro. Então veja, a mesma condição do equinócio de primavera e o equinócio de outono. A Terra recebe metade dela recebendo 12 horas, metade recebendo 12 horas de escuro, 12 horas de luz com os mesmos ângulos de inclinação. Então tudo está ligado com a inclinação do eixo terrestre, com a posição do movimento de translação, aonde a Terra está em determinado momento, definindo a quantidade de energia que ela está recebendo e qual que é o comprimento do dia. E a partir dessas informações, a gente consegue definir qual que é o fotoperíodo em determinado local ao longo do ano e avaliar a influência desse fotoperíodo sobre o crescimento e o desenvolvimento das plantas. Veja como é simétrico.
Agora a gente está no equinócio de verão para o hemisfério sul e equinócio de inverno para o hemisfério norte. Veja, eu tenho 24 horas de noite, 24 horas de luz, os raios incidindo de forma mais perpendicular aqui no Trópico de Capricórnio. Vou ter um comprimento de dia maior nesse ponto, menor nesse, com diferentes ângulos de incidência desses raios solares. Veja, olha, o que a gente tinha anteriormente, 13,27, 10,33. Então, eu tenho simetria entre esses dois pontos, entre a latitude do hemisfério norte e entre a latitude do hemisfério sul, e eles fazem essa compensação. O que eu perdi de luz no inverno, eu ganho no verão. Bom, então aí a gente tem os movimentos de translação e essa relação com latitude afetando o fotoperíodo em diferentes pontos do globo, certo? E aí a gente tem equações que descrevem essa relação aqui, dada essa inclinação do eixo terrestre, definindo a quantidade de fotoperíodo. E aí esse efeito do fotoperíodo influencia crescimento e o desenvolvimento das plantas. Então, a gente tem alguns exemplos de qual que é o efeito do fotoperíodo sobre as plantas. Então, aqui a gente tem o exemplo da soja. Esse efeito define a cultura da soja como plantas de dias curtos. Então, tem várias plantas que têm essa resposta similar à soja. Essas plantas florescem em fotoperíodo menor do que o máximo crítico. Então, ela tem um valor crítico e o fotoperíodo do ambiente precisa ser menor do que esse para ela florescer. Então, geralmente são espécies de primavera-verão que vão florescer no verão ou no outono. Então, olha o que acontece com a soja aqui ao longo do ano, de janeiro a dezembro. Essas linhas são os fotoperíodos de três locais aqui no Brasil que produz soja. E essas linhas pontilhadas aqui com MG é o grupo de maturação e o fotoperíodo crítico de cada um desses grupos. Então, tem o grupo 9, 7, 5, 3, que é uma classificação usada para os cultivares de soja. Como a soja é uma planta de dia curto, ela só vai florescer, ou vai florescer de forma mais rápida, quando o fotoperíodo do ambiente for menor do que o fotoperíodo crítico de cada uma das cultivares. E a gente usa essa classificação para definir qual que é o ciclo de cada uma das cultivares nos locais de cultivo. Então, por exemplo, se eu pegar aqui o grupo de maturação 9, utilizado muito no norte do Brasil, e levar ele lá para Cruz Alta, no Rio Grande do Sul, eu tenho o quê? Se eu fizer um plantio dele aqui em torno de 15 de setembro, início de outubro, no momento que eu plantar, olha o fotoperíodo desse ambiente, ele está maior do que o fotoperíodo crítico dessa cultura. Ela precisa um fotoperíodo do ambiente menor do que o crítico. Então, se eu planto ela aqui depois desse momento, ela vai gastar mais tempo para florescer porque o fotoperíodo do ambiente está maior do que a condição ideal para ela. Se eu pegar lá em Balsas, no Maranhão, vejo que eu tenho um fotoperíodo acima do crítico também, mas muito próximo. Então, eu posso trabalhar com esse tipo de cultivar nessa região, porque aqui a diferença é pequena, então ela vai acabar florescendo, vai gastar um pouquinho mais de tempo, mas ela floresce. Então, a gente tem essa relação. Agora, lá para Cruz Alta, o que que eu posso fazer? Eu posso usar, por exemplo, um plantio aqui em início de outubro, para a planta florescer novembro, dezembro, eu preciso aqui trabalhar com um grupo de maturação 5, ou esperar lá depois, lá em janeiro, quando o fotoperíodo começa a reduzir, para induzir a floração de forma mais rápida dessa planta. Então, essas condições aqui eu consigo definir como que vai ser o ciclo da cultura. Então, é importante definir que tem, a gente vai ver na sequência, dois tipos, o qualitativo e o quantitativo. No caso da soja, a gente tem uma resposta quantitativa
Então, ela não precisa necessariamente estar abaixo do fotoperíodo do ambiente para florescer, mas ela vai gastar mais tempo se ela não tiver essa condição ideal. Então, aqui é um exemplo de plantas de dia curto. Precisa ter uma redução do fotoperíodo do ambiente em relação ao fator crítico dela para essa planta florescer. Também temos plantas de dia longo, que é o processo inverso. Elas vão florescer em fotoperíodo maior do que um mínimo crítico. Então, enquanto a soja, a planta de dia curto, floresce quando o fotoperíodo fica abaixo do crítico, outras plantas, como capim amarelo e a beterraba, só vão florescer quando o fotoperíodo estiver acima desse valor crítico. Então, são espécies de inverno que estão saindo de um período de dia curto. Vão entender que estão indo para o verão porque está aumentando o fotoperíodo e elas vão florescer ou vão desenvolver. Aqui no caso do capim amarelo, quando o fotoperíodo é acima de 12,5 horas, e a beterraba, uma planta de clima mais tropical, temperado, quando ela vai florescer quando o fotoperíodo for acima de 15 horas, certo? A gente tem plantas neutras e plantas intermediárias. As plantas neutras vão florescer em qualquer uma das faixas de fotoperíodo, é o caso do milho, então ela precisa ter acúmulo de graus-dias para florescer e não necessariamente efeito do fotoperíodo. E as plantas intermediárias, caso aqui da cana-de-açúcar, que ela só vai florescer se ela tiver uma faixa aqui de fotoperíodo entre 12 e 14 horas associada a condições de temperatura do ar. Então ela tem uma característica bem específica para ocorrer esse florescimento associado ao fotoperíodo. E além dessa análise, a gente pode estar se perguntando: bom, mas então, pelo que a gente viu, a questão da soja, ela nunca iria florescer em algumas regiões. Ela acaba florescendo porque a resposta da cultura é facultativa ou quantitativa. Então, o que isso quer falar? Se a planta tiver com o fotoperíodo adequado para ela, abaixo do crítico, ela vai florescer de forma mais rápida, vai acelerar o ciclo dela. Agora, se o fotoperíodo do ambiente for maior do que o crítico, ela vai florescer, mas ela vai gastar mais tempo para ocorrer esse florescimento. Então, essa resposta de fotoperíodo quantitativa, ela condiciona a velocidade de desenvolvimento de ciclo. Por outro lado, a resposta absoluta ou qualitativa do fotoperíodo, ela está indicando que eu necessito ter aquela condição para a planta florescer. É uma condição qualitativa. Então, mesmo que eu, no caso da beterraba, se não tiver um fotoperíodo acima de 15 horas, ela não vai florescer, ela não vai gastar mais tempo para florescer, ela simplesmente não vai florescer. Ela precisa ter a ocorrência de fotoperíodo acima de 15 horas para realizar a ocorrência do florescimento. Então a gente tem esses dois pontos: plantas de dia curto, dia longo, plantas que não respondem ao fotoperíodo ou plantas que têm uma condição mais específica, intermediária, como o caso da cana. E isso pode estar associado com resposta absoluta, qualitativa, ou resposta facultativa ou quantitativa, certo? Então são essas as classificações que a gente tem em relação ao fotoperíodo. Bom, mas e como é que a planta entende a duração do fotoperíodo? Qual que é o processamento dentro da planta para entender que ela está naquela condição ideal de fotoperíodo para ela, para mudar os processos fisiológicos? Aqui a gente tem os dois pontos de os picos de absorção pelo fitocromo, que é o sensor da planta para o fotoperíodo. Eu tenho aqui a faixa dos 660 e a faixa dos 730 nanômetros, que é o que a planta vai estar absorvendo. Então ela vai, durante o período diário, ela vai acumular esse P3730, vai acumulando isso. Durante a noite, esse processo se inverte e ela vai acumular o P660 no período noturno. E a partir de um acúmulo dessas duas moléculas, ela consegue definir qual que é a duração do dia e da noite. E aí é interessante que tem plantas que respondem ao comprimento do dia,
e tem plantas que respondem ao comprimento da noite, certo? Mas pela nossa definição de fotoperíodo, o meu comprimento do dia nada mais é do que 24 horas menos a duração da noite e vice-versa. Mas o pessoal fez um experimento muito interessante avaliando essa resposta para a cultura da soja. Então, eles trabalharam com um nictoperíodo. Ele vai acabar desencadeando vários processos relacionados ao florescimento nessas plantas sensíveis ao P660. Então, o que aconteceu com a cultura quando ela recebeu diferentes tratamentos? Então, aqui eu tenho 24 horas, tenho esse período de dia e esse período de noite. Então, veja, eu tenho um período maior de noite e menor de dia. Então, eu tenho aqui um momento de dia curto, a resposta lá da planta de dia curto. O que aconteceu? Essa planta acabou florescendo aqui, a planta de dia curto floresceu e a planta de dia longo não floresceu, continuou no vegetativo, porque essa planta precisa do dia curto e essa planta precisa do dia mais longo do que as 12 horas médias que a gente tem. Quando eles fizeram o processo inverso, aumentaram o dia e diminuíram a noite, planta de dia curto manteve o vegetativo e a planta de dia longo teve o florescimento ocorrendo aqui nessa condição. Depois eles começaram a brincar com os manejos aqui de luz para essas plantas. Então dava o período aqui de dia que a planta de dia curto precisava, dava um pouco de noite, intercalava aqui com o período curto de luz e depois voltava para o período da noite. O que aconteceu com a planta de dia curto nessa condição? Ela não floresceu, porque ela teve a mesma quantidade de horas durante o dia de luz, mas ela não teve uma noite completa conforme a necessidade dela. Então, a partir dessa diferença, eu consigo definir que essa planta que floresce nessa condição de dia curto, na verdade, ela precisa do período de noite longo, sem intervalos de luz, para florescer. Enquanto que a planta de dia longo, ela foi lá e, com esse dia curto, mesmo com esse intervalo de noite aqui com energia, ela acabou florescendo. Então, ela teve essa resposta diferente, porque o comprimento da noite que foi muito próximo do que ela necessitava, certo? E aqui foram fazendo mais algumas alterações. Período de noite curta, florescendo a planta de dia longo, mesmo com intervalo de noite aqui durante o dia. Então, essa resposta foi associada à duração da noite. Então, veja aqui, outra condição. Deram a mesma duração do dia curto, com uma noite mais curta, essa planta floresceu e essa se manteve no vegetativo. Por outro lado, quando eu dei dia longo para a planta e uma noite longa, a planta de dia curto acabou florescendo. Então, no caso dessas plantas, nesse teste, o que está controlando aqui a duração ou a resposta ao fotoperíodo, na verdade, é a duração da noite desse ambiente. E aí entra todas aquelas adequações que a gente pode estar fazendo. Relação do grupo de maturação, no caso da soja, com a duração do ciclo em função da latitude. Então, veja, lá no sul do Brasil a gente trabalha com grupo de maturação 5, 6, indo aqui 7, 8, 8, 9. Então, em função desse ajuste, eu tenho uma duração de ciclo e uma resposta diferenciada a essa condição. Outra questão em relação à cana-de-açúcar, a gente não quer que a cana-de-açúcar floresça, mas é importante que quando eu vou trabalhar com melhoramento genético, eu tenha a reprodução, a parte reprodutiva dessa planta. Então, a gente tem análise de ambientes em que é feita uma relação entre fotoperíodo, durante o ano, tem que estar nessa faixa de 12 a 12,5, mais uma condição de temperatura para essa planta florescer, certo? Então, se eu não tiver nessa faixa de fotoperíodo associada a essa condição de temperatura máxima e temperatura mínima, a cana não irá florescer. E a gente tem outras aplicações também associadas
a indução da floração, no caso das flores, para um período em que a gente tem uma demanda maior de compra de flores. Então, dadas as características das plantas, é feita suplementação de luz para favorecer o florescimento das plantas, certo? Bom, em relação ao fotoperíodo era isso. Qualquer dúvida, a gente fica à disposição.